Aconteceu no Musal. Toda segunda-feira você fica por dentro de tudo que rolou no Museu Aeroespacial durante a última semana. Na última semana, recebemos duas importantes visitas aqui no Museu Aeroespacial. Recebemos inicialmente a visita do diretor do Patrimônio Histórico e Cultural do Exército Brasileiro, General de Brigada Luciano Antônio Sibinel, acompanhado do Coronel Jorge Pisani Trindade, chefe da Seção de Patrimônio e Projetos Culturais. A visita teve como objetivo a interoperacionabilidade entre as instituições, onde o modelo de gestão adotado pelo Musal pode ser observado. Recebemos também a visita do primeiro secretário Alexandre Sul, diplomata do Ministério das Relações Exteriores, que também é coordenador de administração e projetos do Escritório de Representação do Rio de Janeiro e responsável pelo Museu Histórico e Diplomático do Itamaraty. A gente gostaria de saber do senhor secretário, qual o motivo da sua visita ao Museu Aeroespacial? Bom, primeiramente, queria então parabenizar o museu, que está muito bem conservado, bem tratado. Parabéns pela curadoria inteira e pela Força Aérea de manter um museu tão capacitado como este. E aí nós viemos aqui então para poder aprender o Museu da Força Aérea, o Musal, como nós podemos fazer para modernizar e atualizar o nosso museu. Nós temos lá, que é o Museu Histórico Diplomático, dentro do Palácio Itamaraty, no centro do Rio de Janeiro. Então, para poder aprender modelo de gestão, administração, poder então ter o mesmo grau de brilhantismo que o Musal tem. A gente agradece ao senhor pelos elogios, ficamos gratos, né, por ser referência, para o senhor buscar realmente esse modelo de gestão do Museu Aeroespacial. E após visitar a nossa área expositiva, qual a impressão que o senhor teve? A impressão que eu tenho realmente que conta a história do passado, da tradição, mostrando o presente, né? E justificando e consolidando tudo aquilo que a Força Aérea Brasileira tem proporcionando para poder consolidar o tema, o lema, né, que é as asas que protegem o país. O Museu Aeroespacial agradece a presença do senhor, esperamos ter contribuído para o objetivo da sua visita e esperamos numa próxima oportunidade que o senhor venha nos visitar novamente. Muito obrigado. Parabéns para o Musal mais uma vez. Obrigado. Esse foi mais um Aconteceu no Musal. Esperamos que tenham gostado do conteúdo e aguardamos vocês no próximo episódio. Não deixem de compartilhar e comentem o que vocês gostariam de ver por aqui. Até a próxima. Musal, embarque na história.